E aí, gente linda, vocês gostaram desse porta-bombom? Ficou super lindo no tema de vaso. Uma fofura, né, gente? Eu fiz esse outro aqui também, que é uma rosa. O molde também está lá na descrição do vídeo, lá no meu blog. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas, tchau, tchau!